sai, Carlos. Vai me esculcar onde eu não. Papai, vai me esculcar onde eu não vou. Vai me sair na camiseta. Vai me sair na camiseta onde eu não. Foto, olha, amigo. Papá, que é na foto? Papá, papá, e foto que é? Guarda ali de barco. Joga o barco dele. De barco e ela tá. Papá, foto que eu devo ir aqui, ó. E aí, foto que eu devo ir aqui.